Imagine que você está trabalhando o dia todo e ainda quer continuar. Mas sua mente não vai deixar você. Seus olhos deslizam para fora de foco. E deitado na cama parece a única coisa que você quer fazer. Às vezes só precisamos de um impulso. Às vezes, tudo que você precisa é de um pequeno empurrãozinho, tá ligado? A maioria das pessoas não vive seu sonho porque desistem. Você vê que não é o fracasso que nos impede, mas que mais param na sua primeira falha. Aqueles que conseguem não param em um fracasso. Eles não param em 10 fracassos. Eles não param em 100, 1000 ou 1 milhão. Eles dizem: este é o meu objetivo, eu farei o que for preciso para alcançá-lo. Eu vou aprender mais rápido. Eu vou trabalhar mais. Eu vou trabalhar de forma mais inteligente. E eu não vou desistir até que o meu sonho vire realidade. Essa é a diferença entre sucesso e fracasso. Nós somos derrubados hora após hora. Mas nós nos levantamos e nos empurramos para frente até alcançarmos nosso objetivo. Chega de desculpas! Não deve ser para mim! Não! Você é apenas negativo. Você é apenas preguiçoso. Diga a si mesmo a verdade. Aprenda porque você caiu e certifique-se de não cair novamente. Certifique-se de que você é mais forte por ter essa lição. O fracasso não é o fim da sua história, é o começo da sua história de retorno. Se o fracasso fosse o fim da história, não haveria grandes nomes. Entre quem ganha e quem perde na vida, é que o vencedor decide um melhor significado pelo seu fracasso. Eles decidem nunca mais. Eles declaram: eu serei melhor na próxima vez. Não deixe que o fracasso te pare. Deixe crescer você. Deixe-o desenvolver você. O fracasso não é o fim. É apenas o começo. O começo de sua história. Você é um campeão? Você aceitará o fracasso ou continuará? Aprenda as lições, aplique as lições, saia mais forte do que antes e continue. Algumas pessoas temem tanto o fracasso que nunca tentam. Eles nem sequer começam. Algumas pessoas desistem quando estão prestes a ter sucesso. Eles estavam tão perto, mas eles jogaram a toalha. Não deixe que seja você. O fracasso é o sucesso em andamento. Fracasso é apenas mais uma maneira de não fazer alguma coisa. Continue e você terá sucesso. Acredite, por mais difícil que seja. O fracasso não é o fim da sua história. Se você nunca aceitar a derrota, nunca poderá falhar. Recuse-se a ser derrotado. O fracasso não é o fim da sua história. É o começo da sua história.